Estamos na área com mais uma edição do nosso Onda Esporte, edição especial de segunda-feira. Onda Oeste. A partir de agora, você acompanha Onda Esporte. Os principais destaques esportivos da região, de Minas, do Brasil e do mundo. Onda Esporte. Oferecimento Cogil Materiais de Construção em Piuí. Vamos lá, porque a partir de agora tem mais uma edição do nosso Onda Esporte. Entrando no ar, edição de segunda-feira, hoje 13 de fevereiro de 2023. Signo regente, signo de aquário, estamos na estação verão e a fase da lua é lua minguante. E por aqui estamos nós, com a graça de Deus, trazendo as informações do esporte. Eu, Gabriel Anderson, e aqui, ó, juntinhos, a nossa querida Roseli Morim, junto com você, espectador e ouvinte aqui da nossa Onda Oeste, ouvintes da Onda Oeste pelo rádio, tá bom? Roseli, seja bem-vinda e uma ótima tarde pra você. Obrigada, Gabriel. Valeu, pessoal. Um abraço a todos. Sejam todos bem-vindos. A partir de agora, a gente traz o Onda Esporte, as informações no oferecimento da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Você, meu amigo, que tá aí com a sua pequena construção ou grande reforma, já sabe que pode contar aí com a Cogil, porque é o braço direito de você que tá construindo, tá reformando desde o começo da construção até a fase final, que é a fase do acabamento, né, Roseli? É isso aí, Gabriel. Tem que passar lá na Cogil, gente, porque lá tem o melhor preço, o melhor atendimento e tudo que você precisa, você vai encontrar lá. É isso aí. Para você que é exigente, quer colocar aí, deixar o acabamento da sua casa perfeito, da sua construção perfeito aí, você já sabe que vai encontrar tudo isso que a gente cita para você na Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Então passa lá. Além de tudo, tem um crediário facilitado e a entrega é rapidinha. Bom demais, né, Roseli? Bom demais. O Eninho leva lá, pega o caminhão e rapidinho já tá na sua casa com toda a sua encomenda, com tudo que você comprou para te entregar. É isso aí, menina. Vamos falar do clássico de um lado hoje. O galão da massa. E do outro, o guerreiro dos gramados. O guerreiro dos gramados. Clássico é clássico. Então aí, ó, mais um clássico sensacional para vocês acompanhar. Você que é amante do esporte, do futebol, né? Então, em campo hoje, Cruzeiro e Galo, Galo e Cruzeiro. O que a gente pode esperar desse clássico, hein, Roseli? Então, muita emoção, né, Gabriel? Se Deus quiser, vai ser um jogaço. É isso. E o Cruzeiro e Atlético, então, faz o primeiro clássico de 2023. Isso mesmo. Em situações opostas no Campeonato Mineiro. Enquanto o time celeste, mandante da partida, tenta se recuperar e espantar a crise após duas derrotas consecutivas para América e Pouso Alegre, o Galo quer emplacar o quinto triunfo seguido para manter 100% de aproveitamento e encaminhar a classificação às semifinais do estadual. A bola rola nesta segunda-feira 13, às 20 horas, no Independência, em Belo Horizonte, pela quinta rodada. A Raposa precisa urgentemente de uma vitória para se credenciar na briga pela classificação às fases finais. Com 4 pontos em 4 partidas, o time está na lanterna do Grupo C, composto por Tombense, em primeiro lugar, com 7 pontos, Democrata de Governador Valadares, segundo lugar, com 6 pontos, e Ipatinga, terceiro lugar, com 4. O Cruzeiro, inclusive, corre o risco de ficar fora da Copa do Brasil de 2024. Caso não avance às semifinais, precisa vencer o troféu Inconfidência para garantir vaga na competição como representante estadual, sem depender de outros fatores. Diferentemente do clima tenso na Toca da Raposa 2, o Atlético passa por excelente fase no Mineiro. O clube alvinegro lidera o Grupo A com 100% de aproveitamento. Foram 12 pontos conquistados em 4 partidas disputadas. Até o momento, o Galo derrotou a Caldense 2-1, o Tombense 2-1, o Ipatinga 1-0 e o Democrata de Sete Lagoas 3-0. Um triunfo fora de casa sobre o rival poderia deixar a classificação às semis muito bem encaminhada. Além disso, o resultado positivo para o Galo aumentaria ainda mais a crise técnica do Cruzeiro. Pois é, Roseli, esse jogo aí, né, é aquele, como se diz, é um teste agora, de frente a frente aí, né? Tô dizendo em relação a times ali, pro Pezzolano, né, acabar já de ajeitar o time aí e falar, poxa, nós jogamos contra outros times, agora vamos jogar contra o Atlético, né, nosso arquirrival, e é hora de colocar aquele time mais encaixado em campo, né, entrar com um time com força total aí pra enfrentar o Galo. Clássico é clássico, a gente sabe que o futebol tem seus mistérios aí, enfim,
Vamos aguardar, apesar de que se você for olhar o cronograma do campeonato aí do Cruzeiro e do Galo, o Galo tem 100% de aproveitamento e o Cruzeiro aí, ó, né, tá meio perrengue, digamos assim, viu? É, a gente sabe, uma coisa que a gente tem certeza, Gabigol, é que realmente os dois vão dar tudo que eles têm aí, né, de melhor, porque o Cruzeiro precisa de se sagrar campeão aí, pelo menos em uma partida, porque ele perdeu 3 e empatou 1, né, e o Galo quer aí completar aí o seu 100% de aproveitamento aí, porque ainda falta aí essa quinta rodada para acontecer isso e já ficar pronto aí para semifinais, já garantido. Então, mas a gente sabe que eles vão dar tudo de melhor que eles têm aí e a gente torce para isso, para que seja um jogo excepcional, com muito respeito, não só dos jogadores, mas também das torcidas. É isso aí. Tendo em vista que de um lado você tem o Galo, que tem 100% de aproveitamento e quer manter esse 100%, né? Essa invictualidade aí. E do outro lado você tem o Cruzeiro, que tá, né, meio cambeta ali, digamos assim, meio ruim nas pernas e que também não quer perder, quer vencer para avançar também no campeonato aí. E tendo em vista, né, que tem essa competição para 2024 aí, que o Cruzeiro pode arriscar até não participar do campeonato, né, do torneio. Vai ter que fazer uns pontinhos aí. Vai ter que fazer bonito, vai ter que correr atrás mesmo, ele vai ter que dar o famoso sangue em campo ali, né? Com certeza, viu, Gabigol? E olha, a partida de hoje, o Gabriel, deverá marcar a estreia de pelo menos 14 jogadores no Clássico Mineiro. Pelo lado cruzeirense, com a reformulação no elenco para a disputa da Série A do Brasileiro, 8 prováveis titulares nunca enfrentaram o Atlético. São eles Wesley Gasolina, Marquinhos Cipriano, Ian Lucas, Neto Moura, Ramiro, Nicão, Gilberto e Bruno Rodrigues. Já o lateral esquerdo do Atlético desde 2021, Dodô nunca entrou em campo contra o Cruzeiro, que é seu ex-time. Já pela Raposa, disputou 3 jogos contra o Galo, todos em 2019. Empatou 2 vezes e perdeu 1. Outros que vão disputar o Clássico Mineiro pela primeira vez são os atletas contratados pelo Alvinegro nesta temporada. São eles Bruno Fuchs, Paulinho, Pedrinho, Patrick e Edenilson. Todos esses jogadores são prováveis titulares para o jogão. Na equipe celeste, mandante da partida, o técnico Paulo Pezzolano deverá fazer novas mudanças para o duelo com o rival, tirando o goleiro Anderson e o meio-campista Matheus Vital, ambos em transição física. Pezzolano tem à disposição todo o elenco para o jogo contra o Atlético. O meio-campista Felipe Machado se recuperou de uma cirurgia no pulmão e foi relacionado para o jogo no Horto. Na primeira linha, Reinaldo e Eduardo Brock disputam uma vaga. Na lateral direita, Wesley Gasolina deve ficar com a vaga, já que o William não foi relacionado. No meio-campo estão as principais dúvidas do Cruzeiro. Ian Lucas e o Alisson disputam uma vaga entre os 11 iniciais. Ramiro e Neto Moura deverão iniciar a partida entre os titulares, assim como o Nicão. No ataque, brigam por 2 lugares no time de Pezzolano, os pontas Wesley e Bruno Rodrigues e o centroavante Gilberto. Contudo, também não está descartada a hipótese de os 3 atuarem juntos e um meio-campista ser sacado da equipe. Sendo assim, o Cruzeiro deve ir a campo com Rafael Cabral, Wesley Gasolina, Lucas Oliveira, Eduardo Brock ou Reinaldo e Marquinhos Cipriano, Ramiro, Neto Moura, Ian Lucas ou Wesley e Nicão, Bruno Rodrigues e Gilberto. Já pelo lado atleticano, o treinador argentino não deve promover mudanças na equipe que goleou o Democrata de 7 Lagoas por 3-0 no Horto na última quarta-feira 8 pela 4ª rodada. O lateral direito Mariano, que fez sua estreia na temporada no último compromisso alvinegro, pode permanecer entre os titulares. Ele atuou por apenas 45 minutos diante do time de 7 Lagoas, já visando o clássico. Desta forma, Coudet deve mandar o Galo a campo com Everson, Mariano, Gemerson, Bruno Fuchs e Dodô, Alan, Edenilson, Patrick e Pedrinho, Paulinho e Hulk. Pois é, o time do Galo já, né, basicamente escalado, do Cruzeiro também tem essa provável escalação aí, né, lembrando que o Cruzeiro aí já vai pro clássico com alguns desfalques, né, como é o nome dele? O Cabral, como é que é? Vem do Corinthians lá, o Vital, né, o Vital tá se recuperando aí, enfim, agora também... Não foi relacionado, por um outro lado, tá voltando o rapaz aí, né, que teve problema com...
com essa cirurgia aí, né? Teve que fazer uma cirurgia e agora tá de volta ao Cruzeiro. É uma opção aí pro nosso Pezzolano colocar em campo aí, né, junto ao time titular. Então agora é aguardar, Roseli, o clássico. O clássico é clássico, como a gente sempre fala aqui. Aguardar, o Cruzeiro precisa vencer esse clássico, é uma necessidade. A gente entende de futebol e sabe que o Galo, no papel e em campo, é melhor do que o Cruzeiro, né? É, estão passando por fases distintas, né? Exatamente. O Cruzeiro veio de duas derrotas consecutivas, né? E o Galo de três vitórias aí, né? E muito bem, muito tranquilo e tal, com todos os seus jogadores ali prontos para poder entrar, né? Se precisar, não tem, parece, nenhum ali no DM, né? A não ser aqueles que a gente já cita aqui no Esporte. Infelizmente, que não dá nem vontade de falar, né? Do que dá muita tristeza do Arana, e isso aí a gente até pula essa parte, né? É isso aí. Mas, enfim, times basicamente prontos ali para se enfrentarem nesse grande clássico lá no Independência, né? O Independência é o estádio lá do Coelhão, como se diz. E aí, lá no Horto. Lá no Horto, né? Isso. É o famoso Horto. É isso aí. O pessoal do Galo teve uma temporada aí que tinha o Ronaldinho Gaúcho, que o pessoal ia narrar o jogo e falava: caiu no Horto, tá morto. Me ajuda aí dessa vez, não, pessoal. Mas foi, viu? Porque foi uma época que o Galo não perdia de jeito nenhum no Independência. É isso aí. Aí a gente deixa aqui para os nossos ouvintes, né, aquela pergunta: qual é o placar do clássico, hein, Roseli? Então, olha, a minha opinião, igual eu falei, eu não vou jogar muito para cima, não, porque eu sei que o Cruzeiro vai dar tudo de si. Eu acho que vai ficar 2-0 pro Galo. Eu acho que vai empatar em 1-1 esse negócio aí, ou 1-0 pro Cruzeiro, porque a gente torce, né? A gente é torcedor excelente, né? É isso aí. E você que é torcedor do Galo, torcedor do Cruzeiro, manda para nós aqui no nosso WhatsApp qual que seria o palpite para esse jogão, para esse grande clássico mineiro aí. Manda aqui no nosso WhatsApp, 37998661003. E daqui a pouquinho, Roseli, eu vou voltar e vou falar pra você do Mundial de Clubes. O Real Madrid, nossa, não teve piedade então, no Al Hilal, viu? Nós até assistimos juntos um pedacinho do primeiro tempo, né, Gabriel? Foi verdade. Eles jogaram demais, né? Poxa. Jogaram muito, viu? Vinícius Júnior eleito melhor em campo, show de bola, cara. O meio campo aí do Real Madrid realmente fazendo aquilo que a gente já conhece, né? Jogando um belo de um futebol, foi um baita jogo, né, pessoal? O Al Hilal também não é um time bobo, não, viu, Roseli? Não. Se der bobeira, eles vão lá e, ó, é caixa, é gol, viu? É mesmo. É. E aí ficou aquela dúvida, né? Como disse, a Mari deixou aquele dia aqui em aberto. Pra quem os flamenguistas estavam torcendo? Pro Real Madrid ou pra Al Hilal? Eu não sei não, viu, Roseli? Mas foi um grande jogo de futebol pra quem é amante de futebol, quem gosta de esporte. Aí, viu? Um jogaço. Vamos ali no intervalo comercial rapidinho e voltamos no oferecimento da Cogil Materiais para Construção e Acabamento. Tá construindo, meu amigo? Tá reformando? Não deixa a obra parar, não, viu? Dá uma passadinha na Cogil, lá tem um crediário facilitado, não vai te apertar no final do mês aí, sabe por quê? Pode dividir, conversa lá com o pessoal. Eu quero dividir umas 3 vezes aí, né? Gastou lá uns 3-4 mil reais, divide aí, porque chuchu, beleza, você não vai ficar passando aperto no final do mês, não, viu? E você que tem a sua construtora também aí, meu amigo, ó, dá um pulinho lá, troca uma ideia com o Cogil, porque o pessoal é bom para negociar. Te garanto que você vai fazer um bom negócio dando uma passadinha lá, beleza? Cogil Materiais para Construção e Acabamento, patrocinador aqui do nosso Onda Esporte. Voltamos daqui a pouquinho com muito mais, né, Roseli? É isso aí, Cogil é a melhor da cidade. Onda! Opa, de volta na sua Onda Oeste, multiplataforma, rádio com TV e TV com rádio exclusivamente pra você. Onda Oeste. E por aqui estamos nós de volta na área com o nosso programa em reta final já. E agora vamos falar lá do Mundial de Clubes, Roseli. É isso aí, vamos lá. O Real Madrid venceu lindamente o Al Hilal por 5-3. Pois é, e dessa forma se tornou o campeão do mundo mais uma vez em sua história. Neste sábado, dia 11 de fevereiro, no Príncipe Moulay Abdellah, lá no Marrocos. Os gols foram marcados por Vinícius Júnior 2 vezes, Valverde 2 vezes também, Benzema para os merengues e Marega e Vieto 2 vezes, né, diminuíram aí para os sauditas. São 8 títulos mundiais, né, 3 deles vieram
em três intercontinentais em 1960, 1998 e 2002, enquanto cinco foram no formato de Mundial de Clubes em 2014, 2016, 2017, 2018 e 2022. Vinícius Júnior foi eleito melhor jogador do torneio, seguido por Federico Valverde e Luciano Vieto. O Real Madrid se impôs desde o começo. Os merengues fizeram 2 a 0 em menos de 20 minutos e pareciam ter o controle da partida, especialmente no meio de campo, nas trocas de passes de Toni Kroos e Modric. Vinícius Júnior era sempre buscado no ataque. O brasileiro fez o primeiro gol do jogo e foi figura a mais procurada durante então a primeira etapa, sempre com perigo. Os sauditas foram para cima apesar do resultado adverso e conseguiram equilibrar as ações após diminuírem o placar. Se a primeira etapa mostrava chances para o Al Hilal, aos 45 minutos finais vieram para desmistificar essa ideia. Pois é, o time controlou ainda mais o ritmo, atacando pelas laterais e produzindo chances para os primeiros jogadores, né? Portanto aí, Benzema e Valverde balançaram a rede para fechar a conta aí, então, nesse Mundial, nesse grande jogo que foi, viu, Roseli? Jogão, jogão. E a gente, como foi falado aqui, né, no comecinho aí, o Al Hilal saiu aí com 2-0 e logo depois foi a virada e foi muito lindo. Pois é, né? O Real Madrid, Vinícius Júnior, ele jogou demais. O Vinícius Júnior joga muito e também é muito caçado em campo também. Pois é, mas ele poderia ter jogado assim, né? Desse jeito na seleção, né? Pois é, foi lá e fez um baita de um jogo legal pra caramba. O Toni Kroos ali, o Modric também. O Modric com a idade que tem, jogando futebol que joga, hein, cara? Jogando em alto nível. É, por isso estão no Real Madrid, é bonito, né? de se ver, viu? Joga demais. E é isso, cara. Sensacional. Gostei. O Flamengo ficou com o terceiro, né? O Flamengo jogou também, né? Disputou lá e ficou com o terceiro. Agora deixa eu falar pra você algumas coisas em relação a esse jogo. Que ó, chutes ao gol. O Real Madrid foram 17 chutes ao gol. Você vê o aproveitamento que teve ali, né? De 17, marcou 5 gols aí, então. 11 chutes ao gol do... Foi 11... Chutes foram 17, porque aí foram chutes, mas nesse não foi direto ao gol, erraram alguns, 11 direto, chutes diretos, né? Posse de bola 67% para o Real Madrid, 33% para o Al Hilal. Passes de bola foram 442 do Al Hilal e 864 aí para o Real Madrid, 93% de precisão de passe, ou é o contra 84, para você ver que o Al Hilal também é bem preciso nos passes, né? Sim. 84 ali. Faltas cometidas, o Al Hilal, o Real Madrid 10, o Al Hilal 8. Cartões amarelos, eu fiquei de cara, não teve cartões amarelos e muito menos vermelhos aí nesse jogo, viu, Rosinha? Era final, né? Eles não iam dar bobeira aí, fazer uma falta assim à toa, ganhar cartão e poder ter até um expulso ali, né? Então eles jogaram bonito, realmente foi um jogão. Foi um jogão, impedimentos, ficou 1-1 empatado e escanteios, 6 escanteios aí pro Real Madrid, 0 pro Al Hilal. Então é isso aí, falamos pra você desse grande jogo que foi aí, esse final do Mundial, o Real Madrid levando mais uma, tendo em vista que já, poxa, 8 títulos? É muita coisa, né? É um time que tá fazendo, faz história toda vez aí, né? Com certeza, com certeza. E o Brasil é campeão sul-americano, sub-20, Roseli. Isso mesmo, Gabriel. Os fatos são: o Brasil venceu o Uruguai por 2-0 no último jogo do sul-americano sub-20 e conquistou o título do campeonato de forma invicta. Vai voltar a disputar o Mundial da categoria. Só que há algo deste jogo, e que atravessou toda a campanha, que vai além disso. A capacidade de resistir em momentos de dificuldade e se superar para vencer. No geral, o Brasil foi melhor do que o Uruguai, em especial na metade inicial do segundo tempo. Mostrou intensidade, ousadia com a bola e variações na hora do ataque. Os gols de Andrei e Pedrinho só saíram no fim da partida, mas poderiam ter acontecido antes. Biro acertou a trave. A seleção não afinou quando os uruguaios foram mais ríspidos nas disputas de bola ou provocavam. Não mostrou nervosismo diante da vantagem deles. Jogavam pelo empate.
E quando o time adversário conseguia encaixar um contra-ataque, o Brasil foi capaz de fazer transição defensiva rapidamente. Nem tudo foi perfeito. O primeiro tempo foi de pouca produção ofensiva e os setores estiveram muito espaçados. Lembrando que o zagueiro Jean, o lateral Arthur e o meia Marlon Gomes não jogaram, estavam suspensos. Aqui não cabe o chavão, abre aspas, final não se joga, se ganha, fecha aspas. O Brasil soube jogar a decisão contra o Uruguai, que por sua vez não soube perder. A vitória emocionante sobre o Uruguai coroou a campanha invicta da seleção brasileira. 7 vitórias e 2 empates em 9 jogos. Parabéns aí então ao Brasil, a seleção sub-20 aí, que fez um lindo jogo, né? Olha só, se superaram aí com muita tranquilidade, né? Souberam aí nos contra-ataques, saída do ataque, já voltar para a defesa. Parabéns aí ao Brasil, que fez esse jogaço aí em cima do Uruguai. É isso, tá de parabéns mesmo, Zeli. Brasil campeão sul-americano sub-20. E essa garotada aí, né? A gente podendo acompanhar o futebol dessa garotada que vem vindo com tudo aí, viu? É daí que vai sair grandes jogadores aí pra nossa seleção brasileira, né? E pra despontar também aí mundo afora, viu, Roseli Amorim? Os meninos são bons de bola, viu? Poxa, eles ganharam, eles foram invictos, não perderam nada. Empataram duas e ganharam todas. Ah, imagina o entrosamento pra uma seleção com que se fazer o que fez a seleção sub-20, né? É, pois é, a gente espera que eles bons de bola, viu? Sejam aí os futuros jogadores da seleção principal e que estejam aí todos com todo esse aproveitamento aí em cima e com essa harmonia aí para poder também fazer uma campanha legal. Parabéns aí ao Brasil, a gente fica muito feliz, né? Com certeza, Roseli Amorim, só parabenizar mesmo. E agora vamos lá no nosso WhatsApp ver o que a galera estão falando com a gente, ó. O senhor Oliveira tá falando, ó, Brasileirão 2023, tô de olho, hein? É, corre, raposa, corre. Tem que correr mesmo, viu? Tem que ganhar, né? Só correr não, viu, Oliveira? Tem que ganhar. Correr em campo, né? Tá certo. O Tiagão tá aqui falando, ó, 2-1 pro Cruzeiro, viu, Gabrielzinho? O José Newton tá falando, vai falar do Palmeiras. Pois é, né, rapaz? Eu ia dar uma zoada aqui, mas não, vou falar um pedacinho do Palmeiras pra você, porque eu tô com tempo sobrando, ó. Com 5 vitórias seguidas, o Palmeiras abriu 6 pontos de frente na classificação geral do Campeonato Paulista, dono da melhor campanha geral do Grupo D, com 20 pontos e 8 jogos. O time de Abel Ferreira prepara agora para enfrentar o Corinthians, e o jogo será na quinta-feira, tendo em vista que o Palmeiras venceu aí o jogo, foi 1-0 contra o Água Santa, né? Jogão de bola também, hein? Pena que o resultado ficou só no 1-0, né? Será que o Palmeiras deu uma poupada nos jogadores? Aí, meu amigo José Newton. E agora é pedreiro, hein, querido? Vai enfrentar o Corinthians. O Corinthians que, por sua vez, empatou em 0-0, né? Nossa, 0-0 lá com a Portuguesa. A Portuguesa se jogou a Série A aí muito tempo, né? Depois caiu pra Série B. Né? Tá enfrentando o Corinthians aí. Conseguiu segurar o ataque do Corinthians ali. Roger Guedes, né? Renato Augusto e toda a trupe ali. Vai ser um jogão, hein, Palmeiras e Corinthians, quinta-feira. É verdade, Roseli, jogaço de bola então, quinta-feira também, ó, esse é clássico, né, mais um clássico. E teve também o Santos e São Paulo, o São Paulo venceu o jogo, Roseli, 3-1. 3-1 pro São Paulo, gol do Jonathan Caleri, fez gol o Juliano Galoppo, né? Fez gol também, o Juliano fez gol, o Luan Vinícius da Silva também fez. E aqui, ó, pro Santos foi o Felipe Rodrigues de Souza, o Rauan, acho que é o nome dele. Tem o Lucas Pierre também e o João Lucas também fizeram aí pro Peixe, né? Na verdade, ele ganhou, foi cartão amarelo. Quem fez o gol mesmo foi só o Felipe Rodrigues, porque senão tinha ficado 3-3, né, Roseli? Então, e aí tava tudo certo. 3-1. A seleção feminina também, do Corinthians, jogou também e ganhou. Ganhou. Que beleza, show de bola. Agora eu queria ouvir de você um palpite de um atleticano aí. Qual é o palpite dele para esse jogo de hoje? De Cruzeiro e Atlético, esse super clássico. O que os ouvintes atleticanos aí estão aí pensando, né? Esperando que seja aí o resultado.
Pois é, vai ser um jogaço e aí a gente aguarda. Manda pra nós aqui que o Pança manda pra, depois manda pra gente no WhatsApp, tá joia? Ou então a gente fala amanhã aqui no nosso Onda Esporte. Combinado, Roseli? Combinadíssimo, Gabigol. Vamos fechar a edição de hoje, porque amanhã voltamos a partir do 12:30 pra falar tudo a respeito desse clássico. Quem que venceu, quem que foi melhor em campo, qual o jogador que mais se deu bem aí durante a partida, quem que aproveitou mais. Vamos falar de tudo pra galera, vamos, porque sim, informações como essa, se você quer ficar por dentro, quer ficar sabendo, é só ficar ligado aqui no nosso Onda Esporte. Patrocinado pela Cogil. Materiais para construção e acabamento, tá bom? Um grande abraço. Próximo na parada é o nosso querido André Pança. Roseli, uma ótima semana para você. Obrigada, Gabriel. Para você também. Para todos vocês, nossos ouvintes, telespectadores. Obrigada pela companhia de sempre. E vamos interagir com a gente. Até amanhã, 12:30. Valeu, pessoal. Forte abraço. Vem aí um homem fantástico. Ele gosta de viajar. Ele vai de bate e volta. André Pança na área, tamo junto da Onda Oeste. Valeu, turminha, forte abraço, boa semana. Onda Oeste. Você ouviu Onda Esporte.